Olá, está começando mais um programa Resenha Livre e hoje nós vamos discutir um assunto que dá muita confusão, o direito de vizinhança. E é para tratar desse assunto polêmico que nós recebemos o Dr. Antônio Guerchi Filho, que é professor do curso de Direito da Unifev e também é advogado. Guerchi, mais uma vez, obrigado pela sua presença no Resenha. E eu gostaria de começar perguntando para você o que é o direito de vizinhança. Boa tarde, Nínive. Boa tarde a todos. Bom, o direito de vizinhança nós podemos resumir como sendo as regras estabelecidas pela lei de como deve ser o comportamento de possuidores e proprietários perante a utilização dos bens imóveis. Os vizinhos. Os vizinhos. E dá muita confusão, né, Guerchi? Sim, sim. A confusão, ela se estabelece a partir do momento em que as pessoas que são exercentes de um poder, elas acabam achando que esse poder é absoluto. Porque todas as pessoas que estão ou na condição de proprietários, aqueles que foram e compraram o bem, ou aquelas pessoas que se encontram em situação de transitoriedade, como por exemplo os locatários, os inquilinos, vamos assim dizer, né? Os inquilinos, as pessoas sentem que elas possuem um poder absoluto sobre o exercício do direito. No caso, sobre o imóvel. No caso, sobre o imóvel e tudo aquilo que compõe o imóvel. Como pessoas, coisas, animais, árvores, enfim. Nesse sentido, a pessoa acha que o direito dela prevalece diante do direito dos demais. E aí que começam os conflitos entre vizinhos, que exatamente. Muitas vezes acaba até em violência, né? Exatamente. Muitas vezes até em crimes. Exato. É muito comum as pessoas se enfrentarem por conta do exercício desse poder. Certo? E aí nós vamos escorrer aqui, trocar uma ideia e como é que deve ser o comportamento das pessoas no exercício desse poder tão absoluto que é o exercício da posse e da propriedade. Você está falando aí de dois institutos diferentes, a posse é uma coisa, a propriedade é outra. Eu queria isso. Que você explicasse para as pessoas que estão em casa qual é a diferença entre a propriedade e a posse. Sim, de maneira bem sucinta, né? De uma maneira que a gente possa fazer uma contextualização aí, a propriedade, ela realmente, ela dá o poder absoluto para a pessoa, porque ela entrega para a pessoa o domínio sobre a coisa. Então, ela dá um poder pleno para a pessoa sobre o imóvel, no caso, que nós estamos tratando. Então, nós podemos dizer que a propriedade é quando a pessoa compra. Então, ou herda. Compra, ou herda, ou ela recebe por doação. Por doação, enfim. Então, quando ela recebe este bem que lhe é transferida a titularidade, ela ganha esse poder absoluto. Bom, quer dizer, é o dono. Seria o dono, isso. Nesse sentido, nem todas as pessoas teriam condições de serem proprietárias, teriam condições de ser dono. E aí, como fica? Como é que nós vamos fazer com que as outras pessoas possam sobreviver? Porque também necessitam estar em contato com as coisas para que possam retirar o fruto das coisas. Nasceu, então, o Instituto da Posse, que nada mais é o desdobramento de um dos direitos de propriedade para aquela pessoa que não é proprietário. Um exemplo muito simples, a locação. Aquele que tem vários imóveis não tem condições de morar em todos, tem? Uhum. Não, né? Então, nesse sentido, ela desdobra uma parte do seu direito para outras pessoas, da onde ela vai receber o aluguel, que são os frutos para o proprietário, e o locatário, que é o inquilino, passa a ter moradia, ok? Também recebe um benefício. Quando isso acontece, quando esse desdobramento é feito, o inquilino ganha o mesmo poder do proprietário perante aquele imóvel, porque ele tem que zelar daquilo, ele tem que cuidar daquilo como se fosse seu. Ele ganha o mesmo poder absoluto que o proprietário tem nas mãos, é transferido ao inquilino, no caso do nosso exemplo, quando nós falamos em transferência da posse.
Quer dizer que no caso do direito à vizinhança, ou direito de vizinhança, melhor dizendo, é indiferente que o vizinho seja o proprietário, o dono, ou que ele alugue aquele bem. Exatamente. Ele está exercendo ali. Exatamente. Bom, então dá para a gente olhar num contexto geral, que todas as pessoas, quando nós olhamos, nós não conseguimos identificar se aquela pessoa ela é proprietária ou se ela é possuidora. O que nós conseguimos identificar é que todos exercem o mesmo poder sobre a coisa. Técnica ou juridicamente, é que nós teríamos que analisar o documento para ver qual é a condição daquela pessoa. Mas num contexto comunitário, nós olhamos, a pessoa exerce o mesmo poder. E é justamente esse poder que é atribuído pela lei, que dá essa confusão toda quando as pessoas têm que exercer um comportamento para poder conviver, um comportamento de convivência. E aí é que começam os problemas. Aí começam os problemas. Por exemplo, Guerra, o problema muito comum é o muro, né? Sim. Eu tenho um muro na minha casa e eu acho que o muro é um pouco baixo, eu gostaria de aumentar esse muro. Vai ser um benefício para mim e também vai ser para o meu vizinho. Claro. E aí, eu posso cobrar dele uma parte da construção? Bom, antes de nós falarmos do muro, você tocou num assunto que nós temos que encontrar alguns pontos de balizamento para poder identificar como deve ser a regra de comportamento das pessoas. Então, a lei estabeleceu que a propriedade, que o bem, ele deve ser utilizado sempre sendo balizado sobre o ponto de vista do sossego, da segurança e da saúde. Esses três pontos, tanto o proprietário quanto o possuidor, ou o dono ou o inquilino, deve ter em mente. Qual é o meu comportamento? O meu comportamento é utilizar com segurança, é utilizar preservando a saúde e preservando o sossego. De quem? O sossego do imóvel e das pessoas, a saúde do imóvel e das pessoas e a segurança do imóvel e das pessoas. Certo? Do seu e o do seu vizinho também. Uhum. Aí é que está o equívoco. Por quê? Porque eu chamo o poder absoluto para mim e eu quero me utilizar de todas essas prerrogativas somente a meu favor. Eu não quero dividir. Certo? Certo. Tá? Bom, aí nesse sentido vem o teu questionamento. O muro de vizinhança, ele é um grande complicativo. Por quê? Primeiro, ele preserva a segurança das pessoas e do imóvel, certo? Então, nesse sentido, ele deve ser construído, tá bom? Bom, nós temos que partir do seguinte princípio. O que divide as propriedades é uma linha divisória imaginária, é uma linha invisível. Para que não houvesse nenhum tipo de atrito nesse sentido, a lei determinou que, quando o muro é construído em cima da linha divisória, lógico que existe uma medida técnica realizada, e ali se encontra a linha divisória, que é uma linha imaginária. Quando o muro é construído em cima da linha divisória, a responsabilidade pela construção do muro é de ambos os proprietários ou possuidores vizinhos. Se eu quiser aumentar o muro. Nós chamamos isso de alteamento. O alteamento do muro, ou seja, elevar o muro, também de responsabilidade de ambos, desde que seja comprovada a necessidade. Não pode ser por mero capricho de um ou de outro. Certo. Mas nós estamos vivendo uma era de muitos furtos, de pessoas invadindo imóveis. Segurança para ambos? Sim, está comprovada. Certo? Então, se se faz necessário, responsabilidade de ambos. Bom, aí se um não quer pagar, aí tem que levar para a justiça. Exatamente. Agora, nós temos a possibilidade também, puxando o assunto do muro, de quando o muro é construído linha divisória adentro. Ou seja... Quer dizer, está no meu terreno. Está no meu terreno. Se tiver no meu terreno... Se tiver no meu terreno, eu construo e eu arco com todas as despesas. Ué, O vizinho foi beneficiado. Sim, o vizinho foi beneficiado, não tem problema. Um dia ele precisa encostar uma trave no meu muro para poder puxar uma varanda, algo, um quiosque para a casa dele, alguma coisa. Ele tem direito? Não tem. Não. Ele só terá direito se ele me indenizar. Por quê? Porque ele não dividiu a despesa comigo. Até porque, muitas das vezes, esse tipo de construção tem que haver planejamento. Nós vamos aparelhar outras construções nesse muro? O muro tem que ter um tipo de fundação. Nós não vamos aparelhar nada? Ele só vai servir de muro mesmo? O alicerce é mais raso. Do contrário, o alicerce tem que ser mais fundo. Ok? Então, tudo isso tem que ser muito bem combinado. Agora, voltando à regra, né? Linha divisória, responsabilidade de ambos os proprietários.
linha divisória adentro, o muro passa a pertencer exclusivamente àquele que o construiu, inibindo, inclusive, o proprietário vizinho de encostar construções naquele muro. Uhum. Se quiser, tem que levantar um outro muro paralelo. Ficando dois muros. Ficando aí. Dois muros. Entendi. Que na relação custo-benefício não foi negócio para ninguém, concorda comigo? Não faz sentido. O Guerche, com relação à árvore, que também é uma coisa que dá muito problema, eu já tive vários problemas com árvore, porque às vezes a árvore da sua casa, a raiz começa a penetrar e acaba abalando o muro da casa do vizinho, ou levantando o chão da casa do vizinho, ou também os galhos, né? Cai as folhas, entope a calha. Qual que é a regra para as árvores? Bom, voltando então ao nosso raciocínio, e eu acabei não fazendo a observação quando você fez a primeira pergunta, que eu acho que ainda é devido para que a gente possa ter a orientação. Paralelo ao Código Civil, que estabelece quais são as regras do direito de vizinhança, cada município, acima de 20 mil habitantes, possui um código de postura, possui um estatuto do município. O estatuto do município, ele reproduz o Código Civil, a lei, certo? Só que ele adequa à realidade de cada comunidade. Então, a cidade de São Paulo tem um estatuto da cidade. Uhum. Depois, todas as cidades com o número de habitantes determinado pode construir o seu estatuto com a realidade da sua comunidade, sempre pegando por base a lei maior. Uhum. Tá? Se não existir, o que prevalece é o estatuto da cidade de São Paulo. Então, nós temos, para poder fazer a verificação da característica de cada comunidade, porque nós temos, o Brasil tem uma extensão uhum. territorial muito grande, uhum. na verdade, então não dá para a gente imaginar que nós possamos utilizar as mesmas características de vizinhança de uma cidade do interior para uma cidade capital, para uma cidade de 500, 600 mil habitantes. São características diferenciadas, uhum. nós não temos dúvida disso. Sem dúvida. Certo. Bom, voltando então, já que lembrando do parênteses que eu deveria ter feito antes, voltando agora às árvores, aos galhos, raízes e folhas das árvores. A lei determina pelo Código Civil, e aí nós vamos fazer a verificação pelo Código de Postura, que deve reproduzir o mesmo regramento, é de que as raízes, as folhas e os galhos do vizinho, tá, os galhos podem ser cortados pelo vizinho, da qual a árvore adentrou, as raízes também podem ser cortadas e as folhas devem ser retiradas, tá? Pelo proprietário da árvore. Então, se a árvore está na minha casa, ela não tem galho na parte do vizinho, mas venta e cai a folha. Aí fica difícil, né? Nós não temos como controlar a natureza. Então, a gente nós tem temos que imaginar, um outro elemento, que o elemento é a natureza. Com relação às árvores, nós temos que imaginar assim, aqui é o muro, a árvore está passando para cá, então eu posso cortar. Isso, até o vizinho pode, sem te pedir licença. Ele pode ir lá e cortar sem o galho pedir da licença. Árvore da casa da outra pessoa. E a raiz também. O que e ele tem que cortar, ou ele pode exigir que eu corte? Não, ele mesmo pode cortar, mas ele tem o direito de mandar a conta. Ah, entendi. Tá? Tá certo, porque a árvore é minha. Exatamente. Agora, o que se deve observar é o seguinte, se forem árvores frutíferas, se forem árvores que porventura estejam plantadas, que façam parte da natureza, que não sejam árvores cultivadas, as árvores que não sejam árvores cultivadas de jardinagem devem ser respeitadas. E as árvores frutíferas, se naquele momento ela estiver florando ou frutificando, deve esperar a florada e a frutificação para tomar providências. Porque nós também não podemos ir contra a natureza. O ser humano depende da natureza. Eu posso pegar a goiaba que passou do lado da minha casa? Ah, muito bem. Você não pode pegar a goiaba. Eu gosto muito de, quando eu estou dando aula, falar da manga. Se os alunos estiverem assistindo, eles vão lembrar da manga. Eu gosto muito de falar da manga. Posso pegar a manga? Não, não posso pegar a manga. Por quê? Porque enquanto a natureza ela é sábia, a manga ela só está pronta para o consumo quando a natureza autoriza o desprendimento dela do pé, que é quando ela cai. Ah. Aí você vai falar para mim, mas quando ela cai, caiu no chão, amassou, ela não me interessa. Ah. Não é verdade? Verdade? Porque quando ela estiver no galho ainda, ela pertence ao proprietário da árvore. E o que acontece se eu apanhar a fruta que ainda encontra-se pendente e é da árvore do vizinho? É furto. Eu não vou me atrever a continuar no assunto porque eu não sou penalista. Uhum. Então eu não sei as em consequências tese. Do crime. Em tá? tese seria. É furto, é crime.
tive uma ideia, mas aí então eu não posso cortar o galho com as frutas, já que é pois o meu é, direito. Lembra mas, que tá eu, mas lembra que eu disse, na tiver, florada, na florada. Fruta, não posso cortar. Não, não é justo, porque você está afrontando a natureza nesse sentido. Entendi. Não, mas é complicado isso, complicado hein? Complicado ser vizinho, né? Só passar lá e pegar a fruta. Não, é complicado ser tá vizinho. Tá do meu lado certo. Mesmo, né? Uhum. Ah, entendi, é complicado mesmo. Guerche, outra coisa que dá muito rolo são os cachorros. Cachorros, gatos, né? Geralmente dá muita confusão. Por exemplo, cachorro que late muito. É, conforme eu disse para vocês agora há pouco, Nínive, é, pressuposto para caracterizar o direito de vizinhança é normalidade. Normalidade engloba saúde, sossego, segurança. Uhum. Nós estaríamos no quesito chamado sossego. Sossego, está latindo a noite inteira. É, quesito chamado sossego nós vamos encontrar barulho de ar-condicionado, criança recém-nascida que chora. Mas aí vai fazer o quê? Então, mas nós temos que trabalhar todos os pontos possíveis, porque não adianta jogar em cima do animal. Ah, e o cachorro late, faz uma cirurgia no cachorro, coloca uma parede no cachorro, uma coleira no cachorro. Nós não podemos pensar. Nós temos que pensar que tanto um vizinho quanto o outro, e todos os vizinhos que ladeiam esta cidade, tem ar-condicionado que faz barulho, criança que chora de madrugada, crianças com síndrome, pessoas doentes, você mesmo que tem que levantar para trabalhar, se você está vizinhando em apartamento, você tem que levantar para trabalhar de madrugada, porque teu turno começa naquele momento, você tem que tomar banho, você tem que ter tua rotina, a hora que você chega, a hora que você sai, enfim, tá? Nós temos N situações para tratar que possam, de alguma maneira ou de outra, abalar o chamado sossego. Carros de som, sinos de igreja, cultos de igreja, nós não estamos aqui para tratar de religião, mas cultos de igreja, até onde as pessoas são obrigadas a tolerar, uhum. Certo? Tá? Então, existe, nós temos que partir desse critério de normalidade. O critério de normalidade parte da seguinte referência, a possibilidade de redução do problema por conta daquela pessoa que está causando o problema. Transitoriamente, certo? Aí de que forma? Por exemplo, igrejas que promovem os cultos, que os hinos são muito bonitos e coisa e tal. Como é que nós vamos fazer? Um acústico. A igreja promove um acústico. Uma reforma dentro para não uma sair reforma. O som. Vai exteriorizar sim, mas menos. 70% menos do que se exteriorizava. Tá, mas e o cachorro, Guerreiro? Pois é. E o cachorro? Você não consegue resolver o problema assim do seu gosto. Quem tem possibilidade de adestramento seria uma saída, tá? Mas você não é obrigado ao desfazimento do seu animal de estimação por conta do barulho que ele faz. Por quê? Porque se você tiver que chegar no muro para conversar com o vizinho, você vai apontar N situações de barulho que você tolera daquela pessoa. Concorda comigo? É, mas é que tem cachorro que é bonzinho, tem cachorro que late a noite inteira. E aí nós vamos ter que encontrar a forma de reduzir, desde que não seja drástica, causando prejuízo ao animal. Até porque aquele animal já existe, você não tem como despachá-lo. Você vai despachar o problema para um outro vizinho, para um outro problema? É verdade. Você está entendendo? Aí nós temos que adequar a situação e aprender a conviver com ela, tentando reduzir essa situação. É, os gatos também causam muito problema, né? Mas nós vamos para o intervalo, na volta a gente volta para comentar sobre esse tá problema. Certo. Me interessa muito, porque eu tenho vários. Eu também. O programa Resenha Livre vai dar uma pequena pausa e a gente volta já, não saia daí.